E aí, gente, boa noite, Eduarda, e aí, João Vitor. Já começamos, tá? Eu só deixa a galera entrar aí, e aí a gente já começa. Alô! E aí, gente, boa noite! Tudo jóia com todo mundo? Frio hoje, né? Meu Deus do céu! Tá louco! Dia mais frio do ano. Bom, queridos, hoje vai ser a minha última aula por enquanto, tá? Não vou abandonar vocês para sempre, tá? Para ficar tranquilos, mas vai ser a minha última aula dessa temporada, digamos assim. Então, eu vou terminar a classificação de cadeias carbônicas e na próxima semana já a Carol vai entrar com as funções orgânicas, começando com os hidrocarbonetos. Ok? Então, a gente vai ir alternando eu e ela a partir de agora. Então, na próxima semana vocês terão aula com ela. Nas próximas 3 semanas, se eu não me engano, vocês terão aula com ela, tá? Então, hoje vai ser a nossa última aulinha e aí entramos em definitivo na segunda-feira. Então, ficamos aí na segunda sem galho nenhum. Vocês estão bem, gente?
Tudo certo? Todo mundo quietinho? Estão me ouvindo bem? Vocês estão me ouvindo? Ou eu estou falando para as paredes só? Ou tá travando? Ou tá acontecendo alguma coisa? Vocês me avisam, tá? Por favor. Ninguém fala comigo! Vou enlouquecer. Bom, mas enfim, tá, gente? Qualquer coisa vocês vão. Ó, tá tudo certo, então tá. Não, tá bem, eu só queria ver. Talvez vocês estavam. Eu tava falando pras paredes aqui, né? Mas vocês. Se tá meio que travando alguma coisa, vocês me avisam que eu coloco o cabo aqui também. Não tem lugar nenhum, tá? Só vocês me avisam aí no chat, tá tudo de boa. Bom, então vamos começar. Vou mandar aqui pra tela a minha apresentação, né? E aí, lembrando que na aula passada, a gente viu, inclusive, eu peço desculpas para vocês, eu não coloquei no, na planilha ainda, mas hoje mesmo vou tentar colocar tanto a aula passada quanto essa aula aqui, tá? Então, daí já fica o material completinho aí de classificações de cadeias carbônicas. Bom, então, na aula passada, nós definimos o que são cadeias abertas e cadeias fechadas e também o que são cadeias normais e ramificadas, né? Então, lembra que aberta é sempre uma coisa que tem início e tem final e uma cadeia fechada é uma coisa que tem uma figura geométrica. Enquanto uma cadeia normal é aquela que começa e termina linearmente, né? E uma ramificada não é linear, ela vai ter algumas coisas estranhas ali no meio, né? Vai ter algumas ramificações. Depois, nós vimos ainda a cadeia mista, mas nós precisamos falar sobre cadeias saturadas e cadeias insaturadas, tá? Então, uma cadeia saturada, gente, vai ser aquela que vai apresentar apenas ligações simples entre carbonos. E isso daqui é muito importante, tá, gente? Entre carbonos. Então, por exemplo, isso daqui, ó, é uma cadeia saturada. Nota, eu só tenho ligações simples entre esses meus carbonos que estão desenhados aqui em cada vértice. Isso daqui, ó, também vai ser uma cadeia saturada. Lembra que a ligação entre carbono e oxigênio não vai ser considerada uma insaturação, tá? Então, aqui, ó, isso daqui não é insaturação. Essa saturação, insaturação, só vale para ligações entre carbonos, ok? E somente entre carbonos que vai valer essa saturação. E aí, Dani, boa noite, tudo jóia? Certo? E aí, para o pessoal que chegou agora, eu não falei nada de novo, tá? Só falei dessa cadeia saturada, que vai ser apenas ligações simples entre carbonos. É uma daquelas classificações que nós tínhamos, né? Na aula passada, nós vimos cadeias abertas e fechadas, cadeias normais e ramificadas, e agora vamos para cá, na cadeia saturada ou insaturada, tá? Bom, cadeia insaturada, que é o que a gente vai comparar com a saturada. Bom, a cadeia insaturada vai apresentar uma ligação dupla ou tripla. Não tem problema, Dani. Não tem problema, demora, tá? Então, a cadeia insaturada vai ser a ligação dupla ou tripla entre carbonos. Tá? Então, a gente está só analisando a cadeia carbônica. Se tiver ele no meio, não considera. Então, exemplos de cadeia insaturada. Aqui, ó, uma ligação dupla
entre carbonos. E lembra, não precisa colocar essa bolinha aqui entre essas ramificações, ou entre esses carbonos. Colocando aqui porque a gente recém começou a estudar química orgânica, então eu coloco essas bolinhas para dizer que é carbono mesmo. Tá? Se eu tiver, sei lá, uma cadeia ramificada, com ligação dupla aqui, ou uma ligação tripla, vou colocar uma ligação tripla aqui também. Tá? Então, isso vai ser caracterizada como uma cadeia insaturada. Beleza? Tranquilo? Deu para entender a diferença entre homogênea e heterogênea? De buenas? Homogênea, eu tô viajando entre saturada e insaturada, tava pensando na próxima já, tá? Bom, beleza, então, aí sim, tá? Eu tô viajandaço. Bom, beleza, próxima classificação. Se alguém quiser copiar alguma coisa, um tempinho pra copiar, eu volto aqui, tá? Não tem problema, você sabe que eu sou sem galho. A outra classificação vai ser se a cadeia é homogênea ou se a cadeia é heterogênea. Tá? Eu vou começar explicando a heterogênea, porque na minha visão é mais fácil de enxergar. Tá? A heterogênea apresenta uma coisa que é heteroátomo. É, então, o que, que é se apresenta heteroátomo? Pensa, uma mistura heterogênea é aquela que apresenta duas fases, duas coisas que tu consegue enxergar dentro dela. Né? Um heteroátomo é a mesma coisa. Vai ter um átomo diferente de carbono e hidrogênio no meio da cadeia carbônica. Tá? Então, quem quiser colocar num post-it aqui, que é um átomo, um heteroátomo no caso, né? É um átomo diferente de carbono e hidrogênio. No meio da cadeia. Como, por exemplo, se nós tivermos esse cara aqui, ó. Tá vendo? Tem um oxigênio no meio da cadeia carbônica. Isso quer dizer que essa cadeia é heterogênea. Se eu tiver, sei lá, um nitrogênio aqui. Tem um nitrogênio no meio da cadeia carbônica. Então, isso vai ser uma cadeia heterogênea. Ok? Então, um heteroátomo vai ser um átomo no meio da cadeia carbônica. E muito cuidado, se for na ponta, não é heteroátomo. Tá? É somente se é no meio da cadeia carbônica, ok? Bom, e aí a gente vai para a cadeia homogênea, né? Que a cadeia homogênea é aquela que não apresenta o heteroátomo. Como, por exemplo, vou colocar vários aqui. Se eu tiver somente carbono e hidrogênio, ó, isso aqui é uma cadeia homogênea, não tem heteroátomo. Se eu tiver isso daqui, ó, com o oxigênio na ponta, não tem problema nenhum. Isso daqui também é uma cadeia homogênea. Se eu tiver um nitrogênio aqui na ponta, também é uma cadeia homogênea, tá? Se eu tiver, sei lá, um ácido carboxílico, que é essa função orgânica aqui, também é uma cadeia homogênea. Se eu tiver isso daqui, ó, também é uma cadeia homogênea. E aí, cuida, gente. Quando eu não tenho oxigênio, nitrogênio, enxofre, qualquer coisa diferente de carbono e hidrogênio entre dois carbonos, eu vou ter uma cadeia homogênea. E lembra aqui, ó, deixa eu desenhar de outra maneira. Esse carinha
É esse daqui, ó. Então, nota, esse duplo O aqui não está ligado entre dois carbonos. Ele está só ligado num carbono ali e ele está isoladinho. Então, ele não vai ser um heteroátomo. Ele vai ser uma cadeia homogênea nesse caso, tá? Então, muito cuidado com esse caso aqui, que isso não é um heteroátomo. Vai continuar sendo uma cadeia homogênea porque a cadeia carbônica segue intacta. Só tem ligação entre carbono e carbono aqui, né? Diferentemente desse carinha aqui, ó. Aqui eu tenho carbono, carbono, oxigênio, carbono e carbono. Então esse oxigênio está entre dois carbonos ligados, né? Então eu tenho esse carbono, ligação com oxigênio, ligação com outro carbono. E aí sim vai ser um heteroátomo. Deu para entender isso, gente? De boas? E assim, classificação de cadeias carbônicas costuma ser bem tranquila, tá? No Enem não costuma aparecer tanto assim, tá? Não que não possa aparecer, mas não é uma coisa mais recorrente. Mas se por acaso tiver vestibular da UFRGS no próximo ano, aí sim. Aí na UFRGS costuma aparecer bastante essas cadeias carbônicas, ok? Bom, beleza. Então, para cadeias abertas, a gente viu todos, ó. A gente viu cadeia aberta normal e ramificada, beleza? Então, aqui vimos, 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 vimos e vimos, né? Aqui também, que é a mesma coisa. Saturado, insaturado, homogêneo, heterogêneo. Agora, a gente vai para as cadeias fechadas. Tá? As cadeias fechadas, elas não vão ter ramificação. Lembra que quando eu tenho uma cadeia fechada e uma aberta, vai ser uma cadeia mista. Não existe cadeia fechada ramificada. Mas existe uma classificação que é de cadeias alicíclicas ou aromáticas, que essa sim vai ser importante para a gente. Então agora a gente foi lá para as cadeias fechadas, tá? Bom, beleza. E aí a primeira distinção entre elas vai ser se a gente vai ter uma cadeia alicíclica ou uma cadeia aromática. Bom, vocês vão ver um pouco melhor os aromáticos com a Carol, tá? Mas em via de regra, eu já vou demonstrar para vocês o que que é um anel aromático, tá? O anel aromático apresenta uma cadeia fechada com ligações duplas conjugadas. Como assim? Vamos para o exemplo logo, que daí vai ficar mais fácil. Por exemplo, ó, lembra, eu estou trabalhando apenas com cadeia fechada. O que que quer dizer essas ligações duplas conjugadas? É que dentro de dois carbonos aqui, ó, eu vou ter uma ligação dupla e uma ligação simples. Uma ligação dupla e uma ligação simples. Uma ligação dupla e uma ligação simples. E isso vai acontecer, tá? Ó, dupla simples, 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 dupla simples. Toda a vida. Isso aqui é um ciclo, é uma cadeia fechada com ligações duplas conjugadas, tá? E esse conjugado pode ser substituído por alternados, tá? Então, isso daqui é um exemplo de anel aromático. Ok? Esse anel aromático, ele pode ser representado de uma outra maneira. Vocês vão ver mais a fundo isso depois, tá? Mas essas estruturas sofrem um fenômeno que nós costumamos chamar de, na química, de ressonância. Não sei se vocês já ouviram falar disso, de ressonância, que nada mais é que um equilíbrio químico onde essas ligações duplas, elas ficam migrando o tempo inteiro. Então, ao invés delas ficar paradinhas, né? Porque são elétrons, na verdade, toda ligação química é elétron. Então, ao invés dela ficar paradinha, ela vai começar a migrar para cá, ó. Essa daqui vai migrar para cá, e essa aqui vai migrar para cá, e isso vai ficar acontecendo o tempo inteiro. Então, é a mesma coisa a gente escrever esse carinha assim, ó, com a ligação dupla aqui, a simples aqui. A ligação dupla aqui, a simples aqui. A ligação dupla aqui, a simples aqui.
tá? E aí isso vai ficar acontecendo o tempo inteiro. E aí por isso pode ser representado de duas maneiras que você já deve ter ouvido falar, ou já deve ter visto. Isso daqui, ó, com um pontilhadinho, ou ainda a mais famosa de todas, que é isso daqui, tá? Esse anel aromático, ele vai ser representado tanto dessa maneira como dessas maneiras representando as ligações. Tanto faz, tá? O jeito que vocês escrevem. Mas sempre lembra que para ter anel aromático, eu preciso ter uma cadeia fechada com ligações duplas alternadas. Uma dupla, uma simples, uma dupla, uma simples, uma dupla, uma simples. E aí, por ela estar se movimentando o tempo inteiro, né? Deixa eu até escrever as flechinhas aqui também. Por estar se movimentando o tempo inteiro, né? Isso daqui vai formar esse movimento circular uniforme, praticamente, né? Ela tá girando, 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 girando. E aí, aqui, nós temos esse símbolozinho de anel aromático, tá? Então é um caso bem específico, mas vai ser uma classificação bem importante para a gente estudar aqui na química orgânica. Beleza? Bom, e na verdade, uma cadeia alicíclica vai ser uma coisa não aromática. Simples assim. Ou seja, vão ser todas as outras cadeias fechadas que não vai ter uma dupla, uma simples, uma dupla, uma simples, uma dupla, uma simples. Ok? Então, por exemplo, isso daqui é uma cadeia alicíclica. Isso daqui é uma cadeia alicíclica. Isso daqui é uma cadeia alicíclica. Isto daqui é uma cadeia alicíclica. Tá? Então, essas cadeias fechadas, que não têm uma dupla, uma simples, uma dupla, uma simples, uma dupla, uma simples, elas vão ser classificadas como não aromáticas, que na química a gente vai chamar de alicíclicas. Ok? Deu para entender essa parada aí de classificação de cadeias fechadas? Ficou alguma dúvida, gente? Ou tá tudo bem? Ok? Boas. Vocês querem um tempinho para copiar alguma coisa? Princípio tudo certo. Bom, e aí, gente, se a gente voltar lá naquele nosso mapinha mental, né? As alicíclicas, elas vão ser muito parecidas com essas saturadas e insaturadas, que nem lá nas cadeias abertas, né? Ó, ela vai ser saturada ou insaturada, beleza? Com ligações simples ou ligações duplas entre carbonos. Ou homocíclica e heterocíclica, que é a mesma coisa que homogênea ou heterogênea, tá? Então são sinônimos isso daqui de saturado ou insaturado, é a mesma coisa que isso aqui, e homocíclica ou heterocíclica também é a mesma coisa, tá? Então fiquem tranquilos que é tudo igualzinho dentro dessas diferentes cadeias aqui, beleza? Agora, das cadeias aromáticas é um pouco diferente. Nota, nós temos cadeias aromáticas mononucleares ou ainda polinucleares, classificação diferente, tá? Então, dentro das cadeias aromáticas, vou botar o subtítulo aqui. Cadeias aromáticas. A gente vai ter mais uma subdivisão. Tá? Dentro das cadeias aromáticas, nós podemos ter as monocíclicas, que o mono sempre remete a um. Opa, sentei aqui. Cíclicas, tá? E as policíclicas, ou polinucleares. Tá? Isso daqui, ó, é a mesma coisa que mononuclear. Isso daqui é a mesma coisa que polinuclear. Bom, então as cadeias mononucleares, elas apresentam apenas um anel. Como, por exemplo, se a gente pegar o exemplo clássico, que é esse carinha aqui, ó. Vai apresentar apenas um anel aromático. As cadeias polinucleares, elas apresentam dois
ou mais anéis aromáticos? E esses anéis que eu estou chamando aqui é essa cadeia fechada com essas ligações duplas conjugadas, tá? Então, por exemplo, se a gente tiver esse carinha aqui, ó. Tá? Isso daqui é um exemplo de cadeia policíclica. Ou ainda... Ó, tem dois anéis aromáticos aqui, né? E aqui no meio tem uma cadeinha carbônica. Beleza? Então, aqui são exemplos de cadeias polinucleares. Aqui o exemplo de cadeias mononucleares. E geralmente, tá? Quando tiver mononuclear, vai ser esse carinha aqui, que é conhecido como benzeno. Vou até escrever aqui, benzeno. Tá? Que é o cheiro de amêndoas, né? Então, quando tu abre aquela casca de amendoim, tu vai ver, vai sentir, na verdade, um cheiro de benzeno, um cheiro muito gostoso, né? E esses anéis aromáticos, eles têm esse nome porque eles são muito cheirosos mesmo, eles são bem aromáticos, são bem cheirosos, e aí eles conseguem deixar sensíveis os nossos, as nossas glândulas palpitativas, o nosso sistema organoléptico. Então, esses caras aí são bem interessantes. Só para vocês terem noção do cheiro, esse carinha aqui, ó, com dois anéis aromáticos, vai ser a naftalina. Estão ligados à naftalina que tem lá no armário da avó, geralmente, né, para espantar traça, no banheiro de rodoviária, tem ali. Vai ser esse composto químico aí, com dois anéis aromáticos, uma coisa policíclica ou polinuclear. Tá? Fedorão, né? E é bem aromático, exatamente, né? Então, por isso que tem esses nomes aí de aromático. Mas a gente vai estudar um pouco mais a fundo, mais lá na frente, esses aromáticos, tá? Tranquilo. Quer um tempinho para copiar alguma coisa? Ou tá tudo bem? Depois eu vou colocar na planilha esses slides aí, tudo completinho, tá? Aí das duas últimas aulas. Bom, tá tudo certo? Show de bola. Bom, aí, dentro das cadeias polinucleares, a gente vai ter mais uma classificação. Tá? Vamos voltar no nosso mapinha mental lá. Olha só. Cadeias aromáticas foi agora, né? Vou colocar até de outra cor. Cadeias aromáticas podem ser mononucleares ou polinucleares. Beleza. E dentro das polinucleares, elas podem ser condensadas ou isoladas. Bom, condensadas tem a ver com uma coisa junta. Tá? Então, é quando eu tenho dois ou mais anéis aromáticos juntos. Como, por exemplo, a própria naftalina. Olha só, ela vai ter os anéis aromáticos aqui juntinhos. Tem outro cara que é conhecido como antraceno, tá? Que vão ser três anéis aromáticos juntos. Então, quando tá tudo condensadinho, tudo bonitinho, tudo juntinho, é porque eu tenho um anel aromático polinuclear condensado. E aí, se não for condensado, esse anel aromático pode ser isolado. Que é quando eu tenho dois ou mais anéis separados.
Tá? Então, por exemplo, se a gente tiver esse carinha aqui. Ok? Então, ó, esses dois anéis aromáticos estão separados. Deixa eu colocar um outro exemplo aqui. Esse carinha aqui, ó, tá separado agora por um oxigênio, tá? Então, esses anéis aromáticos polinucleares separados ou isolados é porque eles estão ali com uma coisa que está separando eles, está isolando esses dois. Okay? E aí, sabendo isso, nós conseguimos classificar todas as cadeias carbônicas existentes na natureza. E aí, a dica que eu dou para vocês, gente, sempre peguem esse mapa mental que está aqui, tá? Que agora a gente já completou ele com condensadas e isoladas, e vão fazendo, tá? Primeiro ver se a cadeia aberta ou fechada, depois ver se é normal, ramificada, alicíclica, aromática e assim por diante. Como, por exemplo. Vamos classificar algumas cadeias carbônicas aqui. Vou colocar a letra A. Vou colocar a letra B. Aqui. Por enquanto, essas duas aqui. Tá? E aí, a gente vai acabar classificando de acordo com aquele mapinha mental que eu vou trazer aqui para vocês. Ah, errei o slide, vou colocar aí. Agora sim. Bom, gente, então, ó, vamos começar no exemplo A. Primeira coisa, cadeia aberta ou fechada? Cadeia aberta, né? Não está formando nenhuma figura geométrica, então vai ser cadeia aberta. Segunda coisa da cadeia aberta, se é normal ou ramificada. Lembra, ó, aqui eu vou ter uma ramificação, tem uma coisa estranha. Lembra que quando eu tenho um átomo diferente, não conta como ramificação, tá? Apenas carbono que conta como ramificação, mas como eu tenho esse carbono é uma cadeia ramificada. Beleza. Então, aqui, cadeia aberta, cadeia ramificada, saturada ou insaturada? Aí me respondam. A cadeia A vai ser uma cadeia saturada ou insaturada? O que que vocês me dizem? Saturada. Boa, João. Cuidado. Essa ligação dupla aqui não tem a ver, porque saturação só tem a ver com cadeias carbônicas, né? Então vai ser saturada. Show de bola. Fechamos esse critério aqui. E agora, se é homogênea ou heterogênea. Lembra, isso daqui também não é heteroátomo, tá? Isso daqui não está ligado no meio de uma cadeia carbônica. Então isso daqui vai ser uma cadeia homogênea. Deu para pegar? Tranquilo? Show! Aí, vamos para essa segunda. Nota, essa segunda aqui já é uma cadeia fechada. Está formando uma figura geométrica. Então, nós classificaremos ela como uma cadeia fechada. E aí, do fechada, a gente vai para alicíclica ou aromática? E aí me respondam, gente. Essa cadeia aí é alicíclica ou aromática? Cri, cri, cri. Alicíclica. Bah, João Vitor, ó, gabaritando. Aí, ó, a galera tá vindo, hein? A Eduarda também, o Pedro também. Vai ser alicíclica. Por quê? Porque não vai ter aquelas duplas conjugadas, ó. Eu tenho uma ligação dupla, uma simples, outra simples. Eu teria que ter uma dupla aqui, simples, e outra dupla aqui. Então, aqui vai ser alicíclica.
Tá? Então, aqui nós teremos a cadeia alicíclica. Bom, beleza. Se vai ser alicíclica, partimos para saturado ou insaturado. Como tem as duplas ligações aqui, vai ser uma cadeia insaturada. Então, aqui, insaturada. Beleza. E homocíclica ou heterocíclica? Só tem carbono aqui, não tem um oxigênio escondido, não tem um nitrogênio escrito. Então, vai ser uma cadeia homocíclica. Certo, gente? Tudo tranquilo? Alguma dúvida da aula de hoje? Tranquilidade total. Então, lembrem de fazer ali, de ter sempre essa tabelinha, esse mapa mental nos primeiros exercícios que vocês vão fazer. Depois dos exercícios, vocês já conseguem fazer com uma clareza um pouco maior dessas classificações, tá? Assim que a Carol terminar os hidrocarbonetos, a gente vai mandar uma lista de exercícios para vocês. Até porque não tem tantos exercícios assim, principalmente do Enem, né, que é o nosso foco principal. Não tem tanto exercício de classificação de cadeias, mas vai ser bem importante para vocês entenderem todas as funções orgânicas presentes aí na nosso dia a dia, na nossa vida e tudo mais. E aí, gente, me despeço de vocês por um pequeno momento, tá? Então, nas próximas semanas, a Carol vai trabalhar química orgânica com vocês. Mas, de novo, eu fico disponível aí para tirar as dúvidas e tal de vocês. Vocês podem me chamar no WhatsApp, vocês têm meu número aí. Ficam bem tranquilos em me chamar. Certo, gente? A gente se vê daqui uns dias de novo, então. Se cuidem. Até a próxima. Tchau, tchau.